Bom dia, o sol já nasce lá na fazendinha. Tomou café já? Tá dormindo ainda. Acorda já. Ei, outra coisa, hoje é? Amanhã. Eu não quero hoje. Daqui a pouco a gente vai. Sabe aquele cara que é o Richard, que viaja o mundo, que pega umas cobras? O Richard. Devagar? Ele vem pra cá daqui a pouco. Vai ter um monte de coisa. Tem um desfile da GQ. Devagar? A gente ainda vai na praia. Praia? Tô acordando. Tem uma cobra assim. Tem uma cobra também. Devagar, né? Tá gostando? Gente, o pessoal do IMA veio aqui explicar, né, o manuseio com os animais que o Richard vai fazer. Obrigado, viu, gente? Eles vão ficar acompanhando o tempo todo aqui pra gente, pros meninos poderem estar junto. Já tomaram café? Já tomaram? Ok. Obrigado, viu? Aí parece aquelas véias que vem de visita na casa do povo e fica chupando a laranja, comendo as pipoca, entendeu? Parece que não vai embora nunca, a pessoa tem que ficar mandando indireta. Pra pessoa perceber que ela tá sobrando no evento. Eu não vou ficar. Onde é que eu vou ficar? Mulher, vai ter que colocar essa roupa. Vai tomar um banho. Não insiste ainda. Ai, não. Tu fica no lugar demais com a minha roupa. Aquelas velhas. Onde você surgiu, hein, mulher? Quem é você, hein? Às vezes você é uma bandida, às vezes você tá presa, a gente nem sabe, tá aqui dentro de casa, sabia? Tô foragida. Olha. A cara de quem é foragida. A cara de quem deu golpe na cidade inteira. A cara de quem deve a loja tudinho. Aí minha cidade vai me achar agora. Olha. E ela se acha, né, menina? Tá azeda, quero não. Tá azeda como você, entendeu? A gente recebe o que a gente é. Olha. Eu vi tão bem esta noite. E ninguém sabe se é feia, ninguém sabe se é bonita, ninguém sabe se tem jeito de rica, se tem jeito de pobre. Ninguém sabe se é bruxa, ninguém sabe se é fada. Você é uma disfarça. Você é uma farsa. O que é que tem analisado por aqui? Levou um pau ontem dentro do ônibus, não foi? Achei pouco. Essa pomba, ela é abusada. Ela passa por mim, fica dando porrote, fazendo biquinho. Mas ela me aguarda. Ela deu porrote, foi? Deu porrote. A vida dela dá porrote, né? É baixa, né? Pelo tamanho dela, você já sabe. Eu não como cuscuz, não. Como é? Como não, cuscuz. Você não faz o quê? Eu não como cuscuz, não. Você não come o quê? Cuscuz. Como é? Sou fina. Ih, é? Aí, tem um salmão, já tem salmão hoje? Salmão. Você não come cuscuz? Não. Eu comi demais quando era pobre. Mas você ainda é pobre, meu amor. Nada mudou. Você? O fato de você estar aqui. Olha, o fato de você estar aqui não deixou você rica, não, ainda. Querido. Você não sabe do que está acontecendo. Como é que pode essa mulher correr atrás de mim mais de 3 anos, olha? Fia do clã que tá aqui dentro de casa. Não sei, querida. Liga. E é isso. É só o começo. Olha, eu dei tanto não e era insistente, meu irmão. Eu sei que você tem um coração bom e mole também. É isso que me quebra, sabia? É, que você não é só duro também, não. É que vocês são as hienas. É. É. Vocês são as hienazinhas. Olha o cuscuz, vai pegar o cuscuz. Bota o prato de cuscuz pra não, comer. Não, querida, não bota não, quando como não, por favor. Não bota não, viu? Olha, não come cuscuz não, bonita. Não bota não, querida. Como não? Isso aqui é o quê? Costelinha de porco. Costelinha de porco, parecia um bolo. Vá, bota o pratinho de cuscuz. Não, querida, eu não quero não, querida. Não bota não, viu? Não bota quando como não, viu? Eu vou jogar no chão, não bota. Se você jogar, eu quebro sua cara em dois pedaços não aqui. Não bota não, querida, eu não vou comer, não. Ela vai comer com ovo. Com ela bota o pedaço, me dê aqui. Você é besta, cachorra. Me dê essa mulher aí, vá. Não quero. A bonita não, dizendo que não, vai. Você vai comer. Você vai comer igual a papinha, você sabe. Bora, abre a boca. Isso. Gole, pega água pra engolir. Isso, com gosto. Isso. Farinha, é? Vamos. Como é que pode o homem que veio do circo dizendo que não come cuscuz, mulher? Toda coisa que passou na vida. Tô rica. Tá doido, é? Bora. Vamos. Aqui você aprende a comer cuscuz. Isso. Vá. Isso. É besta, cachorra. Nojenta dessa. Ei, os dois. Vem cá. Vem cá. Ai. Como é que foi no cinema ontem? Eu gostei, tu gostasse? Gostei. Gostei do filme também. Rolou alguma coisa? Não foi? Não. A maioria do tempo eu dormi, né? Só foi um banho de coca mesmo que ele deu em mim. Ela falou assim, que foi sem querer. Eu falei pra você não ficar chateada. O que é que vocês entenderam na mensagem do filme? Nada, né? Pai, eu dormi. Ela tá fazendo carinho na minha cabeça e eu capotei. Você também fez carinho no meu cabelo, pai? Quem buscou o lanchinho pra quem? Oi? Primeiro fui eu, porque minha pipoca tinha acabado. Sim. Aí depois foi ele. Ah, isso eu pedi pra ela ir buscar, foi. Depois eu fui pegar lá e fui pegar um pano pra enxugar a perna dela que tava... E você dorme rápido, é? Eu durmo rápido. Ela só fez isso aqui na minha cabeça, já tava cochilando. Meu
Deus. Tava bom o carinho dela, gostei, o cafonezinho. E sua mãe? Sua mãe, quem dorme rápido é sua mãe, né? Porque o ronco dela tava vindo da parte de cima. Mãe, dormiu. Graças a Deus, né? Tava toda hora ela, não, tira a mão da cabeça dela. Sabe qual é a sensação que eu tenho? Que você já se conhecia, você já se conhecia na internet? Não. Nunca se viram? Não. Gente. Nunca vi ela, não. Vi ela quando ela chegou, foi que eu olhei, eu fiz eu com essa mulher. Quando foi depois, eu... Não é ela, não. Precisava até que tava com a mulher do meio, mas não é, não. Nunca conheci ela, não. E quem falou comigo com quem? Eu falei, né? Hã? Eu tive que falar com ela, que ela falou comigo. Você não falou, não foi? Não. Chegou, ela ainda tocou assim, meio assim na minha mão. Aí eu olhei assim, eu fiz boa noite. Ela, boa noite, só. Também não olhou mais. Ah, é tão simpático, cara. Né? Tão puro. É, né? É isso. Sou mãe, é porque ele é educado assim. É, você é meio educado, né? Gostou? Eu sou educado mesmo. Ah, gostou. Liga. Gostou. Desaforado. Olha. Eu não falei porque ele tava de costas com a Vanessa. Aí eu já achei que ali ia formar um casal. Pelo amor de Deus. Mas Vanessa não fica com ninguém. Vanessa só quer Lucas. Vanessa, quando o VT chegou, me abandonou, minha filha. É. Se agarrou no VT, já era. Aí você se agarrou comigo, né? Porque eu não fico com ninguém, né? Sim. Não rolou nenhuma bitoquinha ainda, né? Não. Não rolou nada. Falei a verdade pra gente. Rolou nada. Não. Nada. A mãe dela também atrapalhando, né? Não, mas eu acho que esse comecinho, assim, de quando você vai conhecer alguém é tão legal, né? É, tá se conhecendo. Eu tô gostando de conhecer ela também. É, porque vocês ficam grudados 24 horas por dia também, né? Se não gostar. É, né? Na casa, no cinema. É. Do cafuné dela eu já gostei. Não tem nada pra gente fazer. Menina, não tem nada? Ah, sim. A gente gosta de conversar, eu e ele. O pessoal, sei lá, não conversa muito. E parece que é uma coisa, Do nada a gente tá perto, começa a conversar, tipo... É, aí fica. É, do nada mesmo, tipo, eu tô aqui. Do nada, do né? Do nada. É. Casalzinho no tema, casalzinho. Tá empolgado eles, né? Adolescente. É, né? No telazinho. Ai, tem favor dessa coisas. Você é fria, amargurada. E o nome dela, Michelle. Mac Dove, Ana Michelle. Liga. Acho que pode um pouco, nunca se mata, mas já se conhece desde que eu gravei, não sei, hein? Liga. Quer, cara? Ah, na 14 anos. Agora eu vi a nota dela, viu? Bem engraçado. E ele é alto, Mac Dove, né? Sabe a coisa dele? Ele é educado. Não é entrão, entendeu? Eita. Quer, cara? Tami. Eita. Eita. Rasta. Tami. Isso é colagem, né, gente? Fazer o quê? Vai. Quer, cara? Você não vai explorar, quer passar quanto? Muito carismático. Hã? Se acha, viu? Quer, cara? E nem mais essa porra, como é que pode, né? A gente não vai dar pra fazer uma plástica. Olha, vamos ver pra cima, Tami. Liga, que menino mais desse alto desse jeito era pra ser duro, né? Tá lá. Eita. Quebra. Esqueça tudo e quebra. Tami. Eita. E aí, professor. Eita. Vai, Tami. Em casa é de camisola vermelha, hora 10, hora do almoço. Loucura é essa? Ai, eita, Carol ficou gemendo. Eita. Oxa, cara dela depois da dança, maluco. Cara, aí pra Carol, é na vibracional. Vibracional, o que é que tem a ver? Ô VT, VT, ela colou na sua, não foi, Carol? Colou na sua, não foi? Desde que chegou, né? Ei, a cara dela, velho, viajando, ó. Tô pensando, eu acho. Tá loucona, tá pô. Como é que você vai falar? Sexualmente, visualmente, proliferamente, biologicamente, analfabetamente. Agora,
Ela tá viajando pra cara dela. E ela nem usa drogas, viu? Pelo menos que eu saiba. Memória sexual. Memória sexual, velho. Ela entrou em êxtase, você acredita? Minha Barbie. Meu Deus. O louco entre nós é você, meu amor. Sem dúvida nenhuma. É você, meu amor. O médico já disse, receitou e tudo. Todas as mulheres da casa. Olha que interessante. Porque mulher pra elogiar outra mulher. Ainda mais essas bruxas que são minhas amigas. Todas as mulheres da casa gostam de você. E isso é muito massa. Viu? É, quando eu perguntei isso na frente da Emily, ela disse, é Emily, que ela é falsa. Meu Deus! Vou lhe jogar aqui na foto com ele. De rosto? Rosto com rosto? Não tenho nada. Passou não comigo, não. Por mais que diga. Bom, né, querida? Você tem que começar a aprender a sentar nos lugares que são vagos pra você sentar. Eu, hein? Oxi. Ah, ah. Eita, fia do crânio. Eu acho bonita o culote dela, olha. Não é? Olha. Olha. Não, mas ela é bonita toda, essa menina. Ó, desceu do salto. Ó, pezinho. Ó. Vai deitar, será? Eita, vai deitar. Vai deitar. Vai deitar. Eita, cara. Tá deitada feia. Eita. Tá deitada feia. Encolheu. Vai pular, Pony, pula, minha princesona. Um, dois, três e. Isso. Ah, que loucura. Pula, meu amor. Rase. Um, dois, três. Meu Deus, o toletinho boiando. Lourão. Bora, Lourão. Esse aí não precisa falar nada, só filmar, né? Bora, Lourão. Ei. Tome, venha. Ei. Esse povo não precisa ficar falando muita coisa, não. Eita, olha a gaga atrás, com o pratão. Fazendo a bonita, com o pratão. Ela fazendo a menina com o pratão na mão. E... olha como ela corre. Olha, ela vai uma bostinha aí na dança. Meu Deus. Eita, fogou. Meu Deus, mãe. Ela é apaixonante, né, alemão? É, não. Ela é mais linda, né? Por todos também. Olha como relaxa. Eita, como relaxa, ó. Ouvindo, pequena. Branca sempre fora de contexto, né? Sempre tá parecendo que tá indo pra igreja, tá indo pro comércio, tá indo pra qualquer lugar. Cris, que foi, Cris? Cris é gente boa também, fica todo desconcertado. Oi. Oi. Foi. Todo mundo que você vai gravar. E essa flor aqui na frente? Joyce, apenas venha, querida. Esqueça tudo e venha. E... a discussão aqui das minhas amigas é saber se o tabaco da Érica é lipado ou é normal. Érica! Olha! Olha, ele lipado, cara, que é um chifre. Então, a Tamanta fica partida se ela botar esse biquíni. O meu vai ficar assim agora. Ô, Érica, faz favor. Olha. Oi. Que mulher, porque se a gente bota um biquíni desse, vai partir. As duas bandas vai ficar assim. Ô, Érica, é lipado. É lipado, é? É normal mesmo. Você nunca limpou o briquito, não? Sim. Não existe, não, isso não? Ela limpou, Carlinhos, tá vendo? É não, né? Não, mas ela não. Cadê, Érica? Não é? Parece uma folha de mangueira. Venha. Um
uma coisa que eu quero muito fazer, demitir você. Paga aqui. Eu não tenho patrocinador de carne, não. Vai me patrocinar sim. Vai pagar sim, todo mês. Eu não sei se eu tô mais apaixonado pela cerveja ou pela aquela verdinha. Ou pela aquela verdinha da Pitu. A verdinha da Pitu me conquistou demais. E essa cerveja eu tô conhecendo aos poucos. Mas a galera tá gostando muito. Eu vou começar a beber ela pra entender, ó. Entendeu? Mas achei chique, sabia? Bonitinho, diferente, parece gringa, cerveja bonita, a pessoa tá na mão. Ó. Ah, peraí, a marca é Alegra, né? Não é, é a Porco, não sei o que não, né? É. Ah, essa aqui. Ok. Não sei, eu quero meu rosto tampado aqui. Eita, olha a costelinha. Meu Deus do céu. Olha, sai mosca! Ah, tá passando papel filme, né? Sim, tudo organizadinho. Cuidado, querida. Chegou uma moça aí que vai roubar o seu lugar. Não existe perigo pra mim, amor, aqui nessa casa. O único perigo é a Emily. Mas mesmo assim, ela é minha amiga. É a única que eu não posso brigar da casa. Já esses projetozinhos de animais não me mete medo, querida. Não subestime. Eu sou Bieta Nicole, não existe clones. Bom dia e boa tarde. Eu posso simplesmente lhe demitir agora. Mas isso não, pai. Despeça. Tô tentando fazer o melhor possível. Isso, mexe. Mexe, mexe. Mais forte. Mais forte. Mais forte. Mais forte. Isso. Quero todo mundo trabalhando. Muito bem. Eu sou uma patroa muito exigente, muito chata. Vocês sabem disso. Pra todo mundo ir pra rua, é só dizer rua. Bob, as meninas estão terminando o almoço ainda, mas você espera lá, viu? Com a galera. Viu, meu filho? Vai dar certo. Tem 25 marcas aqui dentro. Se eu souber que a senhora está mocomunada, dá pra senhora, viu? Por favor, viu? Por favor, pare com isso. Eu não sei. Olha nos meus olhos. Rafael. Como é seu nome, menino do olho azul? Lucas Carniça. Pega o seu Instagram e me siga agora, que você não me segue. Agora, peraí. Pode fazer isso? Seu pedido é ótimo. Por favor. Um seguidor a mais é sempre bem-vindo, querido. Fui observar isso. Você vê como eu sou quase escorpiano, né? Quase. Seguiu? Bem-vindo à casa. É o seu passo pra ficar. Amém. O que foi, hein, que minha filha anda tão cabisbaixo, hein? O que é que tá acontecendo? Fique bem, meu amor. Entendeu? Tudo vai ficar bem, tudo vai passar. Não precisa fazer nada, pode ficar no seu cantinho quietinho, conversando com o pessoal, curtindo a vibe. Entendeu? Não precisa forçar o humor nem nada, porque quando a gente tá com a cabecinha mais ou menos, não precisa. Só de estar aqui, entendeu? Fique tranquilo. Não fique achando que eu quero que você fique fazendo graça. Não, não. Por isso que eu chamei você pra vir pra cá. Você ficar de boa, comendo, tomando uma cervejinha, entendeu? Fazendo um bolinho em quem puder fazer, sabe? Vai ficar tudo bem. Você é muito talentoso, sabe disso. É tudo no tempo de Deus. Deixa de botar coisa na cabeça, entendeu? Você é muito talentoso, menino. Problema todo mundo tem, entendeu? Vai superar, vai passar. Lembra-se aqui que você tem um monte de amigos que gostam de você, que tá aqui pra te ajudar. Tá pensando em dinheiro? É dinheiro? Sim, é dinheiro, dinheiro. É isso? É isso que tá lhe atormentando? Não, não é isso. Vários problemas. Mas, só que pra se divertir mesmo. Não, enfim, você tá aqui pra você fazer o que você quiser, entendeu? A gente gosta de você gratuitamente, viu? E desabafe também. Mas não tem problema não, eu sei, eu dou o seu tempo. Eu sou assim, mas eu fico. Viu? Divirta-se. Converse com as pessoas. Viu, meu filho? Se troze, querida. Entendeu? Até porque você é uma rainha, você nasceu pra brilhar. Você sabe disso. Pega essa coroa e sustenta na cabeça. Entendeu? Vai dar sua coroa gratuita pro povo aí, é? Não pode, querida. Quando Deus dá uma coroa a gente tem que deixar ela na cabeça. Não pode nem botar na mesinha de cabeceira. E senão vem as ladras e pegam. Você sabe disso. No seu tempo. Entendeu? Eu tô amando você calminha hoje. Eu não tô calminha nadinha, meu filho. Tá calminha sim. Bloqueei ela do Instagram e do WhatsApp. Porque eu boto ela pra dormir no meu quarto. Ela grava cada esbocudo, dá pra os bocudos, não tá dando valor a eu. Chorei com a raiva dela hoje, o código da cadeira bloqueia. Meu amor, você tem que entender. Você é possessiva com pessoas que não são suas, querida. Você precisa entender isso. Mas só que quem é da Yarla é eu, né? Desbocudo, não dá pra dar valor ao desbocudo, eu não. Você é o quê dela? Fã dela, né? Desbocuda. Meu amor, eu boto ela pra dormir no meu quarto. Foi eu que chamei ela pra dormir no meu quarto. Aí sabe o que aconteceu? Você pega seu mijado e vai dormir no quarto da desbocuda. Agora pega seu mijado,
vai dormir nos quatro casas de bocudo agora, meu maninho. Meu Deus, ela, Vanessa. Ela tirou o rabinho dela de lá. Posso tirar ela, viu? Já mandei, se ela não tirar, eu pego a mala dela e jogo dentro do quarto das bocudas. Olha aí, pibe com ela, compre o que quer, se você quiser com ela. Viu? Menina do céu, como você... Com meu rabo dela. Menina, como você é obcecada pelas pessoas. Você falta de oração, menina, vai orar. De oração não, porque eu tô falando pelo... Aí vem a caixa, perguntar. Você vai querer ser doida pra sempre? Eu não Você sei. Decidiu? Eu prefiro ser assim do que certo na cabeça. Meu Deus. E eu tô falando pelo certo, não pelo errado. Pelo certo de quê, meu amor? A menina ela tem que ser amiga de outras pessoas também. Você acha que você vai aturar você o tempo todo, pendurado em cima do seu tabaco seco, roçando a pessoa 24 horas por dia? Oxente, se orienta, mulher. Se apaixona pelas pessoas loucamente? Que loucura é essa? Cadê sua mãe? Deve estar na outra casa, muita coisa de mim, porque eu bloqueei a Yarla. A mãe já tá mais doida do que eu, a mãe tá doida, a mãe já. Desbloqueou, digo, eu não posso bloquear ela, não. Já mostrei mais a ela, bloqueada no Instagram e no WhatsApp pra ela. E o pior é que você leva realmente a sério, né? Porque como é que a pessoa é fã de outra pessoa, não tá falando outra pessoa? Ela não tá falando mais nada. Porque você fã é uma coisa, grudar com um carrapato é outra. A pessoa também precisa respirar. Suba agora e vai trocar esse baby doll pavoroso, vá. Vá, vai botar uma roupa. Você é um macho, viu? Agora você tá do lado de Emily, querendo babar Emily, cala sua boca, porque você é um mau caráter. Cala a boca, você, atacar você, viu? Cala você sua boca, é uma nojenta. Sai, Gugu! Uma dorme você. Suja! Eu desbloqueei a Emily! Você! Você. Você. Você é uma falsa, uma você beijou o Gugu! E além de você beijou o Gugu! E além você de uma cobra, você é panquela, viu? Você beijou o Gugu! Sem veneno! Você beijou o pônei! Você beijou o pônei! Você beijou o pônei! Pano de chão, tem nada a ver, não! O problema é que você... Cala sua boca! Tá falando mal, porque você não presta! Sai! O Brasil sabe que você é uma... Você! Você é uma imunda! Viu? Já disse a ela pra parar com essa obsessão em cima das pessoas, que ninguém, ela não é dona de ninguém. Tem que se olhar no espelho. Na sua casa não tem espelho, não? Mas você quer que eu mando pra você? Era eu. Porque você é quem era fã era eu. Chama ela de imunda mesmo. Imunda é você. Você beijou o pônei. Você beijou o pônei. Peraí, fica de português, português. Calma, calma, deixa eu entender. Ela não sabe o que ela quer. O que aconteceu? Não gaguejo não, não. Você é safada, Vanessa. Você é mau caráter. Isso eu sou da Emily. Eu sou fã da Emily agora. Mentira, você é falsa, você falou mal da Emily. Viu? Cala a boca, ué. Falsa. Você. Safada, mau caráter. Cala a boca. Cala a boca, você. Falsa. Cala a boca, você. Maldita. Mau caráter. Sai. Sai. Fica aqui, mas tá verdade. Você é safada. Você é safada, você. Viu? Sua nojenta. Sai. Vagabunda. Você é vagabunda. Sua suja. Viu? Megaleto desgraçado. Não bata no Gugu não, viu? Não bata no Gugu não. Eu lhe dou um pouco chaco aqui, viu? Venha. Você aguenta um soco nessa sua cara de castanha. Cala sua boca, macho. Rosto de castanha. Viu? Viu? Sou feio e é imundo. Imundo é você. Uma bruxa. Você beijou o pônei. Você beijou o pônei. Você beijou o pônei. Megaleto. Megaleto é você. Pilantra. Mau caráter. Cobra. Surucucu. Caranguejo do mangue. Eu não vou meter, não. Solte. Cala a boca. Sai. Gente, pela boca. Solte, Gugu. Caranguejo do mangue. Volta. Tava onde que chegou essa hora? Eu e Maiara, cadê ela? Gostei do Baby Liz. Gostou? É Driondas. Cadê? Ih, ficou diferente de Mona. Cadê Maiara? Vai buscar ela. Estavam onde, querida? Demora, né? A energia desse sacão até explodiu aqui o negócio, como é que pode? Diga! Menina! Bota sal pra repreender todo mal! Olha! Tá repreendido! Micro-ondas explodiu, cara! Vai tomar banho, vai! Vai tomar banho! Vai tomar banho! Sai daqui! Vai tomar seus remédios! Vai-te embora! Me
menina, o negócio fudeu ali. Quem foi, Gugu? Quem foi? Quem foi, hein? A Vanessa foi? Bateu a testa, foi? Quem foi, Vanessa? Hoje não é o dia dela, não, da bichinha. O que foi, Van? Ela deu uma cabeça. Meu... Ela veio. Eita, bateu a testa no vidro. Tá vermelha. Mexendo no celular. Hoje não é seu dia, não, mulher. Vá tomar um banho, vá. Minha vingança maldita, morta de fome. Seu vaso, seu bicho. Só ninguém sabe perto de mim pra não pegar rabucho. Vagabunda. Olha. Vagabunda. Mayara, sai do meio dessas pessoas. Porta, papai. Parei, saia. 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 Meu Deus, parece que eu tô no desenho do Pokémon. Ela me paga assim desse jeito. Essa selvagem. Porta. Vá, mãe, vá. Cala a portinha. Meu Deus, é muita gente maluca. Ai, volta e meia, eu venho aqui pro meu quarto, dou uma descansada. Vai começar agora uma parada, né, com Cobra, com Richard, que é um cara que eu já acompanhava desde criança, que ele rodava o mundo com cobra, com bicho, com jacaré, com a gota toda. Como o pessoal tem medo aqui, deve, vai colocar esses animais pra... Bom, ele que vai ver como é que faz. E aí vocês ficam, né, por mim, a menina botou aqui por mim, teria a casa da Barra 3 meses direto, meu amor, ó. Desde que eu cheguei aqui, 300 mil novas pessoas começaram a me seguir. É praticamente 100 mil novas pessoas por dia. Eu gostaria de, tipo assim, ter esse pique pra ficar como era antes, na época da vila. Mas, cara, por isso que eu faço só uma semana. Porque aí a gente diverte, fica essa loucura, sabe? Olha, vocês ficam dizendo, ah, o Carlinhos não sei o quê. Se eu fosse um maluco mesmo, eu tava aqui 3 meses direto. Eu saí daqui com 40 milhões de seguidores. Que eu sei que vocês gostam, eu sei que isso aqui rende. Eu sei que as pessoas querem vir. Mas aí, se eu perco minha vida, né? Eu gosto de viver, eu gosto de estar com minha mãe, estar com meu pai, viajar, estar em casa, de boa. E eu tô muito, muito feliz que a Barra se reinventou tanto, sabe? Tanta gente assistindo, vocês não tem noção da quantidade. A gente tá batendo 6, 7 milhões de pessoas assistindo aqui, ó. Isso com os stories do site. Então, pra mim, que tô há tanto tempo aqui, eu fico muito, muito feliz, muito grato a vocês. Porque é meu trabalho, sabe? Criar historinha, é meu trabalho. Narrar, a minha narração é meu trabalho. É isso que eu me realizo, sabe? E lembre-se sempre, gente, antes de trazer qualquer pessoa pra cá, seja, eu tento ficar repetindo o que muita gente não entende, tenho que ficar sempre dizendo. Eu sempre pergunto antes, o que é que você quer que eu filme? O que é que eu posso ou não filmar? Eu dou o livre-arbítrio das pessoas dizer, Carlinhos, isso não pode, isso pode. Antes de postar qualquer stories, seja dos relacionamentos aqui, dessa galera, porque assim, é um relacionamento doido, que vai, que volta, que quer, que ama, que odeia, que quer na cadeia, que quer solto, que quer, sabe? Então assim, acreditem, eu não forço ninguém a nada. A nada. Mas como sou eu que produzo, que filmo, eu sou o organizador, sabe? É igual quando eu vejo algumas pessoas dizendo... Então, hoje em dizem menos, né? Hoje em dizem menos. Eu acho que a maioria já entendeu. Ah, porque o Carlinhos ganha fama em cima dos outros, sei o que. Eu amo. Pelo amor de Deus. Olha a organização disso tudo. Pronto, vamos lá. Pega esse povo todo e solta eles aí. E manda qualquer um filmar. Pra ver se prende a atenção. Sabe? Então tem toda uma narração por trás. Tem todo um estudo. Tem um estudo por trás. Como fazer, sabe? Tem uma responsabilidade. Por mais que pareça não ter... É porque aqui é como se a gente tivesse essa casa, por isso que é só uma semana, é como se a gente tivesse uma licença poética pra brincar e ser pessoas comuns, com seus defeitos e suas qualidades, dentro de um contexto que tá muito organizado, muito equilibrado. Uma horinha ou outra, às vezes, foge de controle, como fugir daquela briga da Amy, foge, mas é muito raro. Mas de resto, gente, acreditem, todo mundo que tá aqui tem total responsabilidade das suas ações e o que eles não querem, não filma, só filma o que eles permitem. Sociais. E aí, pai? Pai. Meu Deus. Ei, Samson. Sem resenha agora. Você vai me ensinar o que você tá passando na sua pele. Na moral, ei. Todo mundo quer saber. Sem resenha, viu? Ai, é que eu tô... Não, vai me dizer tô, sim. Mano, vai tô me levar feliz. Assim. É, também tem a ver, né? Clínica JK. Ele gosta de subir isso. Me
Gugu? Você já entendeu, Gugu, né? Pyong, meu amor, Pyong. O short, meu anjinho, bota pra lavar. Menino, você tá dormindo com esse short? Você trocou? Trocou pelo mesmo, não foi? E ele quer assim, daqui. Não, é o dia todinho trepado nesse salto, essa daqui. Essa brinca, né? Priquito, parece uma folha. Priquito, parece uma folha. Não tem nada no Priquito dessa mulher. Diga, como é que pode um negócio desse? Olha, e não é. Olha a outra também, olha. Gabi também, piquitinho, piquitinho da Gabi. Tem malha aí também, é? Sei, eu acho que ela só faz segundo dia, essas meninas. Não tem piquito nenhum aí. Essa aqui você não vê nem pinguelo. Como é que pode? Não, eu acho que treina, acho que deve ter algum. E a Gabi tá gostosinha pra caralho também, viu? Tá gostosa, viu? Cozinha durinho, temperinhos douradinho, o povo ama pelinhos douradinho. É natural. Ah, é, ixi, eu pensei que era natural. Amiga, todo mundo de biquíni, porque você tem volta. Porque ninguém nunca me avisa com o prazo. Não, gente, eu sou errada nessa vida. Eu não disse não que eu ia atrás de banho, não. Eu assim, ó. Não, gata, estilosa, dona de gabana, pata. Mas você já vai daqui pra Los Angeles, né? Então já vai no loop já. Pronto. É, mulher, já vai viajar. Leva a gente pra Los Angeles. Não, sabe o que o Carlinhos me disse? Vem que vai ter dinâmica. Aí eu, tá bom, né? Disse, ah, look de dinâmica. É, aí, é que é dinâmica. Vixe, Maria. Aí quando eu cheguei aqui, todo mundo no outro party. Eu assim, então, que party. Mas tá em casa, mulher. Tá, é, não, tá se, em casa. Não se sinta deslocada, de maneira nenhuma. Ela coenda, não é normal não, é. Cadê? Vem cá. Como é que pode? Eu nunca vi um negócio assim na vida. Como que ela consegue enfiar no periquito? Diga. Gente? Cavalona, né, menino? É, não. Cavalona. É, não, essa daí. E ainda é gente boa, porque assim, é. É. A menina tem um periquito sequinho, ainda é gente boa. Não, e outra, eu falei pra ela que toda vez que eu vejo ela, ela tá mais bonita. É. Ai, gente, eu falei, depois eu acerto o pix, tá? Ai. Como que eu consegui enfiar de uma forma de enfiar no periquito? Alguma coisa ela faz, normal não. E John trocou a passagem, John. Trocou a passagem. Boa, teve que ficar. Entendeu? Você gosta de animais? Animais? Não, você pula de paraquedas numa altura de 4 mil metros. Uma cobrinha, um jacaré é besteira. Entendeu? É, o jacaré, mas tem umas aranhas, umas tarantas. Aranha você gosta. As cabeludas você gosta. As cajaranas. Vai sim, daqui a pouco eu vou buscar vocês. Dessa galera que tá aqui, vamos descobrir quem mais tem pavor de cobra. Eu sei que o John Vlogs é apavorado, entendeu? Vamos descobrir. A Mayara também. A Mayara, né? É. Tem pavor. É. Vamos descobrir quem tem pavor de cobra. Você tem pavor a cobra, é? Tem uns que eu gosto. Hã? Tem uns que eu gosto. As amigas, né? Delane, tem medo de cobra? Tem medo? Tem medo de cobra, Vitorino? Não, não. Não? De boa, de boa? De boa. Dó? Paulada na cobra. Hã? Eu não vou tomar nada de cobra. Eu não tô pondo em cobra boba, eu vou em cobra boba. Vai perder esse medo hoje. Alguém tem medo? Que é isso, gente? Alguém tem medo de cobra aqui, galera? Você tem medo de cobra? Muito. Vai sim. Carlinho, pelo amor que eu tenho a você, não posso ser. Vai sim. Não, você tá aqui pra brincar. Sim, mas eu posso brincar, eu fico até nu pra você. Não, faço não, ninguém quer não. Faço não, vai brincar sim. Carlinho, não faço isso. Menino, o Richard dele controla tudo. Não, meu filho, mas eu tenho um pavor. Só imaginar eu vou chorar e desmaiar. Não, não vai não, desmaiar não. Não vou não. Só o seguinte: são cobrinhas pequenas. Confia em mim, caceta. Confia em mim. E não é grande. Hã? Não é cascavel, tem medo. É o quê? Cascavel tem não, meu filho. Cascavel é impossível alguém ter uma cascavel. Você tem medo de cobra? Eu comi medo. Não, vamos sim, vamos brincar. Brincar. Vai começar. Vamos. Vai começar. Vai começar agora. Vai começar. Ora, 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 quem chegou, se não é a mais apocalíptica de todas. Minha filha, quando é que você vai começar a tomar água? Sabia que água faz bem pra saúde? Água, limpa poros e tudo mais? Eu tô muito água antes de dormir, mas deixa eu te falar o que acontece. Os médicos vão dizer que eu tomava pelo menos uma taça de vinho por dia. Uma taça, ok. 15 garrafas, não, meu. Meu Deus, como é que pode, né? Olha, cara da bandida. Ora, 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 se não é alvichado, se alimentando. Eu tô com medo da Emily sair daqui direto de uma clínica de reabilitação, sabe? Por quê, amiga? Amiga, ela não tá um momento da vida dela sobra, sempre tá assim, ela... Sou apocalíptica. E com 40
40 garrafas de vinho enfiado na... Meu Deus, assim, eu já conversei tanto com ela, não adianta mais. E ela falando que está sã, viu? Não que está sã. Ela sempre acha que está plena. Disse que o médico recomendou uma taça por dia. É, ainda mete um médico no meio, diga. Uma garrafa por dia. Ela fica sempre assim, pãozuda, né? Exibindo esse belo rabo dela, né? É. Ela gosta de ser gostosa. Ela chega de estouro na casa, né? Carlinhos, se você botar assim, aumenta o ângulo pra você ver o negócio. Bota assim, ó. Ah. Peraí, licença. Vá. Peraí, menina. Olha, bota assim, nesse ultrassom. Como? Olha aqui, ó. Cadê? Estou assim, querido. Ah. Olha assim. Ai, aqui tá bugando esse seu dedo. Não mexa no meus stories, que você não entende. Entendeu? Tá achando que é o seu, palhaça? Meta o dedão aqui nas coisas dos outros, nojenta. O que você quer? Sim, essa também é uma delicinha, viu? Essa é uma delicinha. Ave Maria. Aí outro, vai ser baixo, que mostra rabo. Não é, que tu gosta disso? Ai, abaixo do rabo. Vai ser vulgar. Ovo. Cadê? Olha outra. Olha a pavorosa ali encostada. Mas, vou botar a roupa, mulher. Que você é feia. Mas, bora. Vai ser feia. Toda hora é foda. Entendeu? Elas são muito gostosas, essas mulheres, né? Olha o cozinho pinadinho, ó. Eu amo filmar, porque dá um dessa porra. E elas sabem que são gostosas, essas meninas. Elas sabem. Elas sabem, entendeu? E outras, que elas causam. Elas ouviam a gente falando delas aqui, se fingindo que são. Empinando o cuzão, empinando o cuzão. Ela virou, vai embora. Ó, botão vermelhinho. Eita, que lindinha essa saca. Menina. Eita, quando você faz essa voz... Assim como nua? É. Mas você já tá nua, minha filha, pra mim. Eu nunca vi ela vestida na vida. Mudou o quê agora? Meu Deus do céu. Tá discretinha. O negócio do tamanho da noção dela. É. Essa noite, a hora que eu cheguei no hotel, chuva de mensagens no WhatsApp. Meu Deus. De quem? De quem? Eu tô curioso. Comer, né? Tu acabou de curioso. Cala a tua boca, Emily. Cala a tua boca, Emily. De quem diz? É difícil a gente adivinhar, meu amor, porque aqui só metade da casa eu namoro com você. Eu tava aguentando segurar essa barra e fingir que tava tudo bem. Agora eu já não aguento mais olhar pro lado, ver um boy que eu já fiquei, o outro que eu namorei, o outro que eu já casei. Tem... Minha filha também não sabe. O Carlinhos, ela tava bem aqui, outro... assim, ó. Ela tava bem assim, ó. Eu tava raciocinando. Ela jogou um negócio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meu Deus, eu peguei umas 9 pessoas dessa casa. Não, e não sei se você... Só no outro final de semana. Não, e não sei se você viu, chegou o cantor ali. O do Brega. O cantor chegou ali. Como é a história? Ônibus novo. Ei, pressão, viu, velho? Me conta tudo que aconteceu depois que saiu daqui da última vez. Muita coisa boa, muitas portas se abriram, velho. De verdade. Gratidão imensa a você, a Deus, primeiramente, que é Ele que abre essas portas pra gente conhecer pessoas, né? Sim. A gente e tudo mais. Cadê? Mostra o ônibus pra gente ver. Alegria. Deixa eu abrir aqui. Fazendo muito show. Também. Bem bom. Ai, só uma coisa boa, graças a Deus, né? Que bom, cara, que bom. Mas você é muito talentoso, velho. Cadê? Rapaz, tá lindo, velho. Só falta aqui tá meio cansada, mas... Tem nada não, o que importa é o ônibus, né, filho? O que importa é tá dentro do ônibus, né? De onde é? É, pô. Só me diz, hein? É. De onde é? É. É teu mesmo? É meu, pô. É massa. Feliz por você. Valeu, bota pra arrumar. Vai cantar no boteco de novo aqui, não vai? Não, essa folia. É que enfim, você chegou, né? Cheguei, viu? Chegou pra ficar? Ah, mas você não deu um chocolatezinho aqui nessa casa. Minha filha, sim. Chegou na hora certa, entendeu? Era tudo o que faltava. Veio pra ficar, gostosa? Bem-vinda, então. Bem-vinda. Pyong, meu amor, pelo amor de Deus, meu filho. Vai botar uma sunga? Vai fazer mágica pra gente? Vai? Pronto. Começa a levar das cobras aqui. Ó, nova na casa. E tudo. Castanha, velho, tá fazendo. Tá dando boas-vindas, é? Boas-vindas. Emily! Enturmando. Tá enturmando, né? Sonso. Eu cheguei, a primeira pergunta do Castanha pra mim foi: por que você tava dormindo até agora? Você ficou fazendo o quê ontem até a tarde? Nem foda, nem sair de cima, né? Ah, eu odeio isso. Tá que saco também. Ah, tá. Ai, tem embora. E se cutucar, ela não vai gostar. É, normal, ninguém. É gosta. Óbvio, quem que gosta de cutucar? Deixa eu chegar agora. É. Abre a mão. Ela pega pra ele. Tá tudo bem. É uma cena, cara, isso é uma cena. Ela tá de boa. Só boy. Pelo amor de Deus. Ela fica.
pica. Ela pode morder? Pode, ela não vai. Por quê? Porque a gente não tá oferecendo perigo. Ela não tá sentindo. Mas ela pode. Mas ela pode. Suave. Vai, barulho, barulho. Mas a maracatanina surda. Não é venenosa. Ela é surda. Completamente surda. Oh, isso é. Ela sente as vibrações do ar e do solo. Essa é uma serpente arborícola. Ela ocorre aqui na lagoa. Não, é muito comum. Assim. Vou topo nada. Porra, isso. Ela fica mais é gelatinosa, né? Ela fica mais comprida. Um pouquinho, ela já é adulta essa aqui. Ai, Vanessa, não pode fechar a mão, Vanessa. Não pode fechar a mão. Ai, matou. O Instituto Meio Ambiente. Vieram aqui olhar pra ver se é a coisa que a gente tá fazendo direito. Porque eu falei, vale a pena fazer. A gente tirou as licenças pra isso ser feito. O contato tem que ser feito. A gente não vem assustar. Poucos, né? Não, o contato não vem assustar. Ela tem que ser uma experiência boa. Tem que ser experiência boa. Eu não tô apertando. Não, muita gente. Eu tenho pavor, eu não consigo. Ai, no cabelo. Uma pessoa por vez, uma pessoa por vez. Uma pessoa por vez. Relaxa. Ô, meu amor, eu convivo com dessas aqui todos os dias. Você achou que eu tenho medo de pegar? Engraçada. Quem é a primeira? Oh. Essa é uma das minhas serpentes prediletas, meu. Ela é muito tranquila. Como é o nome dessa serpente, Richard? É caninana. Caninana. Ele tá cobrando a caninana. Caninana. É bem conhecida. Ela tá... Você quer criar uma, né? Vou. Pode criar em casa? Essa aqui, por sinal, essa aqui veio do zoológico. Aliás, queria agradecer o zoológico. Ok? Serpentes não são monstros. Se tiver uma serpente de casa, faz o quê? Mata. Teus cabelos, Emílio. Mata. Enrole mais nela. Enrole mais nela e deixa ela sonhar. Ela tá tão ambiente. Deixa eu melhorar aqui. Tá saindo bonita a foto? Ela tá enrolando meu cabelo só, peraí. Muito bem. É vídeo. Tá cagando. Ela possível. Não, não vai. Você não tava comendo quando você foi da última vez? Eu tava comendo. Minha cabeça não gosta. A cabeça não é peçonhenta, né? Não. É porque falaram que a caninana, ela não se sente. Não. Pode dar peçonhenta. Pode dar peçonhenta. Uma cobra de peçonhenta. Não, mas não. De momento nenhum. Abidias, vem cá. Vem cá. Você conheceu essa cobra hoje, foi? Hoje? Nunca vi. Sim. Nunca vi. Ou seja, você vê que eu cheguei aqui, o pessoal do IMA trouxe junto do zoológico e não conhecia. Tem uma pessoa aqui que tem pavor. Vamos tirar esse pavor dele hoje? Pra ele entender que não é assim? Peraí. Esse rapaz, ele tem pavor. Calma, fiquem aí. Por favor, Carlinhos. Vamos perder esse medo hoje. É o Richard da televisão. Se você não perder hoje, não perde lugar mais nenhum. Confia, amigo. Confia. Vamos fazer isso juntos. Vamos fazer isso juntos? Eu vou sentar aqui de boa, tô sentado aqui. Ó. Ó, é o Richard da televisão, menino. Deixa de besteira. Você consegue, tantos medos já sofreu, passou a fome. Venceu a fome, vai perder uma copa. Venceu a fome. Tudo mal. A calda dela. Sente a textura dela. Pega em tanta câmera. Cadê? Simone, você é já, viu? Olha, eu conheci esse bicho hoje. Não conhecia, mas conheço como é o instinto do bicho. Ele é um animal super tranquilo. Ele só vai se defender se você ir por lá e atacar ele, senão é de perigo. Isso. Deixa eu puxar aqui. Nesse aqui. Pronto. Vamos perder esse medo hoje. Passou tanto. Aí, tá vendo? Calma. Devagar. E cobra gosta de comer sapo, viu? Olha aí que bobagem, tá vendo? E ela também. É. Porque se eu quebrar o teu gelo, um cara que tem um terror, eu sei que a gente conseguiu alguma coisa hoje. Sim, sim. A gente precisa de você. Vamos colocar no pescoço dele. Não, por favor. Encosta nela primeiro. Ó, daqui. Boa. Isso. Olha, encosta. Ai, minha mão. A cabeça. A cabeça tá comigo aqui, ó. Isso é uma bamba negra. Socorro!
Olha aí, olha aí, coisa linda. Eu tô apertando meu pescoço. Tô apertando meu pescoço. Tá tudo bem? Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem. Olha aí, tá tudo bem? Tá tudo bem. Cadê a cabeça dela? Tá tudo bem? Deixa a cabeça aí. Não, mas você pode segurar aqui. Olha, abre o olho. Abre o olho. Abre o olho. Abre o olho. Quero ler, por favor. Dê a mão. Cadê você? Pronto. Confia, tá, vai. Agora, confia, pronto. Ela vai morder. Diga a mão, não vai. Se ela te morder, eu te dou R$1 milhão hoje. Eu empenho, mas eu te dou. Porra, e aí? Diga a mãozinha. Falou em negra, diga a mãozinha. Diga a mãozinha. Ó, você vai te segurar agora, vira a palma da mão pra cima. Tu consegue. Eu tô contigo. Ela não vai te morder. Olha como o bicho tá relax, cara. Ele tá muito de boa. Aqui, ó. Olha aí. É isso aí. Cobra boa é cobra viva, olha que maravilha da natureza, cara. A gente só gosta dos bichos fofinhos. A cabeça dela tá onde? Tá aqui, olha pra ela. Pode olhar. É teu. Aí. Acabou. O olho dela tá olhando pra mim. Ela tá olhando pra mim, filho. Richard, vamos ver os outros animais. Deixa um pouquinho com ela aí pra deixar. Vem, Richard. Fica um pouquinho. Daqui a pouco ele volta. Vamos lá, Jacques. Carlinho Baia! Pelo amor de Deus! Deu certo. É uma língua diferente, não é uma língua bífida, é uma língua grossa. Hein? É? Eu só não quero que ela escorregue. Só. Isso, também não. Não. É que eu tomo comigo. Olha. Olha, coisa comigo. Essa é uma iguana, senhores. Olha. Essa é uma iguana. Ele não é que parece com você? É, olha, também. E foi. Zé, quando mata comigo, ó. É pequeno. Bicho, eu vi amor. Ah, mesmo, ó. Menina amor, não foi? Tá em casa. Olha. E bom é hoje. Esse Richard, qual animal que até hoje mais lhe causou medo? Esse minha mulher. Oi, Richard. Ah, essa eu conheço, a coral. Essa é venenosa. Essa é venenosa, 2 milímetros. Pelos olhos da verdadeira é maior. Pequenininho, quer dizer, e o da falsa é grandão. Aí tem picola. Essa é uma das coisas. Outra coisa, barriga branca. A coral falsa. Outra coisa, bom, os principais caracteres, o que você falou é a grande característica que assim é tira e queda, tamanho do olho. Por quê? Porque a coral verdadeira é fossorial, ela vive embaixo da terra. Não dá nem tempo de olhar o olho, meu irmão. Quando aparece um negócio desse na frente da gente, você vai olhar o olho. Vou olhar. Aqui, ó. Sim, cadê? Agora, rapaz. Esse é menorzinho, agora, né? Sim, é, então. Tá focando. Essa não é. Essa não é peçonhenta. Essa é um coral falsa. Ela é de hábito diurno, por isso tem olho grande. É, né? Porque o povo diz que quando você é picado por escorpião e é curado, aí se outra pessoa for picada, a gente cuspe, aí mata o veneno. Oxe, cuspe onde? Na boca, né? Desculpa rir, mas não. Onde você escutou isso? É, lá na minha cidade é assim, o povo sai cuspindo. Eita, povo mentiroso do canto, essa cidade. Não. O menino foi picado, a mulher já foi curada, ela cuspiu na boca dele. Foi. Não, mas não. É sério? Não, alguém queria cuspir, então eu uso isso como desculpa, porque. Não existe. Essa é brava, Deus me livre. Essa é uma jiboia. Deus me livre. Essa pode chegar a 3 metros de comprimento. Deus me livre. É um bicho icônico brasileiro. Eu quero pegar, né? Ela é pra você. Ele tá segurando a mão aqui. Olha o almoço dela, Ela é brava. Meu Deus, cara. Ela é brava, é. Olha, Deus me livre. É bom pra gente olhar como esse bicho. Ah, não pode pegar, não. Sai daí que você é um ratinho pra ela, viu? Ela pensando, quem eu vou jantar hoje? Meu Deus. Olha. A jiboia, meu irmão. Nunca tinha visto isso no pé. Ela tá vindo pra quem? Ah, velho, é dormido. Entendi, quer ficar lá. Mas ok, vamos lá. Ela é brava. Aí eu tô aqui, parado. Ela é brava.
Primeiro que a cobra só vai atacar você se você atacar ela. Vanessa, essa é brava, não faça nada. Ó, por exemplo, essa é brava. Essa é brava. Passou, é. Pega você, gente. Pega você. Todos esses bichos aqui eu não conheço. Vieram do zoológico de Maragogi, aqui do Sol e Mar. Ela vai comer meu pé. Ela vai comer meu pé. Vai comer meu pé. Em casa eu saberia quem é bravo. Pega no comer, ele comer. Então isso, é da ovo ou é da cobrinha? Puta que boa, Petrão. Essa aqui. Tá com medo, é preto? Ave Maria, por favor. Ei, já fica quieta, ela faz. Tem um pavor. Corre, ela tá vindo na minha boca. Aquela que tava antes, que a gente pegou aquela. Ai, ela só vem pra cima de mim, eu tô gostando dessa bicha, não. Ave Maria, Deus me defenda. Oxi. Richard, bota na doutora aqui, ó. Venha. Venha. Vem, babau, vem. Vem. Deixa de besteira, venha. Richard, a doutora quer. Ela para no pescoço. Eu só tô esperando. Deixa eu tapar. Eu acho que não pode essa, porque ela é... Brava. Essa eu não confio, não. Eu tô achando ela muito traçoeirinha. Olha. E ela não fica quieta, ela fica com a pessoa. Essa aqui não, mas ela tem aquele chamado bafo das boias. Ô, Richard, quando uma cobra vai atacar, qual é o sinal que ela dá? Ela abraça, amiga. Na verdade, assim, normalmente, o que pode acontecer? Por isso que fala, ela se enrodilha, se é selvagem, ela se enrodilha. E aí você vai ver ela bufar. Você vai saber que o negócio... Amigo, por isso que falam que... Mas você vai esperar pra ver se ela vai querer atacar ou não? Acho que tá bonito. Ela parece... Posso pegar ela? Não, Lucas, não! Vale comer! Vale comer! Não, Lucas, não! Não, Lucas, não! Não, não, não! Não, Lucas, não, Lucas, não! Eu tô achando que ela... essa cobra. Richard, eu tô achando ela muito doidona. Deixa ela lá, vai. Deixa eu tapar. Não, bota... Não. Por que o rabo dela tá diferente? Deixa eu tapar. Tô achando ela muito doida. Essa chamada de boa. Tô achando ela com energia pesada, essa cobra, vou mentir. Olha a cara dela. Ave Maria. Tá com energia pesadíssima essa cobra. Amiga, ela tá mesmo. Ela tem uma cara de cobra. Oxi. Essa tá com jeito de cobra, com cara de cobra. Ela não ouve, tá de boa. Simone, vem cá. Traz Simone aqui. Vem ali, amigo. Vem sim. Meu Deus do céu. Queria colocar no pescoço dela. Não, confio não. Ó, o lanche. Simone quer topar nela. Ela tá muito brava, essa cobra, Simone. Nem ele tá confiando. Ei, não, sai, Simone, sai. Tem que enfrentar seus medos. Topa, Simone, topa. Ela sente o medo. Ela sente o medo, Simone. Ela sente o medo. Simone. Vai, Simone, mulher. É, Erika, de salto. Vai amanhã, filha. Menina, sai desse salto, menina. Você não desce do salto, cara. É o quê? Você não desce do salto também? Eu? Eu tô de Havaiana. Eita, filha da peste. Você quis dizer o quê? Eita. Eu tenho um salto. Ah, entendi agora. Eu tenho um salto desse aí. Vou usar mais tarde também junto com você. Isso é o quê, hein? É filho de Jana, é? Jacarezinho, né? É. Aqui é bom tocar aqui, ó. Em cima. Aí, oh! Aí não vai, é bom. Bebê. Mão, pome. Fecha a mão, pome. Segura a porta. Agora leva a outra mão pra trás. Não só. Deixa assim. Tá rezando, é? Vem, ei, bora! Você não pula de paraquedas, não, bichão? Vamos, vamos! Pega aí, cadê os caras? Pega ele! Vai botar a cobra nele sim, vamos! Ei, ei! Ei! Oi! Vai por mim, esquece.
desse aí. Minha filha, ninguém fica com inimigo. Bota na sua mente. A gente fica com os amigos. Com a comida. Tu traga na boca. Ela tá lhe aconselhando o quê, hein? Eu dou o preguiça. Menina! Só ela gosta ela tá andando, de ser tão pessoa. Ela tá andando, Richard. Ela tá andando, ela tá andando. Ela só é o fiofo, ela só come cobra. E é especializada em comer as pessoas. Ela só come cobra. E as pessoas... Isso. Fica aí, vamos lá, Richard. Vamos tomar um cafezinho? Próximo. Vamos lá. Vem, Emily, vem, Emily, vamos. Deixa ela aí, ela vai segurar um pouco. Fica, vai, beijo, vai, gente. Vai, vamos vai. Lá. Tchau, tchau. Essa é a Cascavel, viu? Ela Deus salta, me defenda. Assim, cadê pula. O chocalho dela? Ela pula, é? No rabo. O rabo tá ali, ó. Ó. Ela vai se essa é peçonhenta, essa é venenosa, Deus me livre. Ó o rabo. O que que acontece? Não, é chocalho. Mas ela vai Deus me livre. Deus que me livre. É o quê? Na porrada com a cobra, não. Ela entende, ela quer morrer, ela dá um soco no olho, um na cabeça. Você sai da minha casa, por favor. Quem? Você sai. Onde? É importante. Você sai. Da onde? Daqui. Embora já? Sim. Por favor, desapareça daqui. Vai brigar com a cobra, meu irmão. Quem você pensa que é? Tá maluco, é? Vaza, vaza, vaza. Vaza, vaza, meu irmão, vaza. Vai brigar com a cobra, porra. Quem é você, pô? Se achando, é? Tá de palhaçada, meu irmão. O cara vai chegar aqui na minha casa dizendo que vai brigar com a cobra, porra. Falta de respeito do caralho, meu irmão. Tá pra fazer o que pra você? Cair na mão com a cobra? Oxe, pra você, cismei com a cobra, você querendo dar numa cobra, porra. Cobra ali de boa. Oxe, fez o que com você, porra? Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Acaba safado, rapaz. Fecha aí, vai, fecha aí. Fecha aí. E nada, meu irmão. Venha, vá. Passa por aqui. Venha. Venha cá. Chorando porque ele é um caba safado, rapaz. É o quê, rapaz? Querendo brigar com a cobra que acabou... Peraí, calma, calma. Chega devagar. Ô, Carlinhos, ó, eu vim hoje dar um show pra tu. Não, quero não, de jeito nenhum. Você quer sim, já basta tanto show atando aqui. Pega o que eu fosse. Viajo na sua boca. Não, viaje não, que ele me chamou de volta. Sai, pessoal, sai. Eu faço com jeitinho, com amor e carinho. Nós dois no escurinho. Se eu sonhar que você anda ameaçando cobras aqui pra lugar, você tá lascado na minha mão, viu? Palhaçada, bicho. Não ria, não. Se entupa. Calma, gente. Se respeita, rapaz. Vai brigar com cobra, cair na mão com cobra. Não, cobra fez o que com você, meu irmão? Simbolicamente. Quer que chama o pessoal do Twitter, o pessoal que tá lá no Twitter que gosta de cobra, acabar com você? Eles acabam. Desculpa, viu? Pessoal. Vá, peraí. Fica ao ladinho, vá. Acaba safado. O que foi? Vocês vêm pra cá cheio de problema de saúde, dá um treco aqui e a culpa é nossa. Tá sem bateria, rapaz. Hã? Sem bateria. Ei, você é medroso, hein, brother? Porra, que decepção, velho. Pega ali na Cascavel, o que é que custa, meu amigo? Eu só filmo, meu brother. Carlinhos, é, você só coloca a gente no enraçado quer que e você não. Bota a Cascavel pra picar então você? Você vai lá. Viu? Só a gente se lasca aqui. Eu só filmo. Ah, caralho. Tá boa a pressão, 19 por ano. Eu não suporto, doido pra que acabe esse negócio, porque eu sou fã do Richard. Richard é um queridão, velho. Vem aqui, mostrar a gente. Agradecer a oportunidade, porque a gente fez isso aqui. Não é comum fazer isso. Ah, para de ser chata, menina. Cala a boca, Richard, sou seu fã há muito tempo, cara. Obrigado por ter vindo. Deus abençoe, a casa é sua. Salva de palmas pra esse grande. Você já é das nossas casas, cara. Pelo amor de Deus. O que foi? Eu acho que tem que trazer a cobra do Carlinhos pra despedir dele. Não, eu já despedi daqui. Tchau, cobra. Pronto, foi. Gente, vou deixar o Instagram do Richard aqui e sigo com muito carinho. Quero não, mulher. Esqueça isso. Vai ser besta. Richard, vamos tomar uma, brother. Relaxa. A minha véia cansada desse menino, velho. Pô, de dela. Eu não aguentava, não. Mesmo, né, filho? Liga. Meu Deus do céu. Vai se aturar um negócio. Ah.
Na fé, cansada, né? Olha. Ela é sensual. Olha. Ela é muito feia.